Meu nome é João Saad eu faço parte do projeto de extensão Torre de Babel da Biblioteca de Letras da UFRJ. Minha recomendação de livro é Uma Casa no Fundo de um Lago, escrito em 2019 pelo americano Josh Malerman, o mesmo autor da Caixa de Pássaros. Ele é um livro de romance e suspense, com um pouco de terror e ficção científica. A gente vê a jornada de dois adolescentes de 17 anos, James e Amélia, que se conhecem enquanto estão de férias em uma região próxima a um lago bonito e misterioso. Jovens marcam um encontro em um lago comum da região, cheio de pessoas, e decidem explorar um lago menor próximo, que por algum motivo não tem nenhuma pessoa presente e ninguém ouviu falar sobre esse lago menor. O clima misterioso do laguinho, e de certa forma romântico e aterrorizante, instiga os jovens e o leitor, e eles descobrem que no fundo do lago há uma casa. O sentimento de inadequação desse lago e da casa faz os jovens irem embora e voltarem no dia seguinte para um próximo encontro. E no meio tempo entre os encontros, a gente vai descobrindo um pouco mais sobre a personalidade e questões pessoais de cada um, né? de James e Amélia separadamente. No próximo encontro, eles exploram um lago de caiaque. E a casa ainda tá lá, sem nenhuma outra pessoa perto do laguinho menor como antes. E após muita conversa, lanches, flertes e curiosidades, o James decide explorar a casa no fundo do lago e mergulha no lago. E depois a Amélia faz o meio o clima de suspense e mistério se identifica cada vez mais à mesma medida que o romance deles cresce, instigando a leitura cada vez mais. Mais encontros, com equipamento de mergulho, o relacionamento estabelecido entre os personagens, mistérios explicados e outros mistérios não. E eu acho que o que eu acho especial nesse livro é como um romance adolescente água com açúcar, assim, vamos dizer, quando sobreposto com suspense e mistério, talvez até um terror leve, Cria uma atmosfera muito diferente, quebra a expectativa o tempo todo e é impossível parar de ler. Obrigado por assistir, eu recomendo Uma Casa no Fundo de um Lago. É um romance leve, é um livro curto, mas ele é fofo, ele é agradável de ler, ele instiga a leitura e provavelmente vai ser um, um livro para ser devorado de uma vez só.